Calma aí, vem. Não, aqui, aqui dentro, Cirilo. Aqui dentro, Cirilo. Rápido. Vira ali, descosta pra mim. Vira, vira descosta. Calma aí, Cirilo. Ô, Cirilo. Qual é, Marcelo? Passa cal pra ele aí, mano. Pega a visão, mano. Pega a visão. Aquele salvamento lá, não matei ninguém, é o Marcelo. Ó, vingança, vingança, vingança. Não, mano, é porque tu não tá entendendo. Tipo assim, não é na maldade. Tipo assim, eu não gosto dessa parada, entendeu? É porque, tipo assim, ó, salvamento. Três tapinhas no bumbum. Aí depois te salvei de novo. Cinco tapinhas no bumbum. Aí, tipo assim, eu te trouxe agora aqui até o final da partida. 10 tapinhas no bumbum. Agora eu te vinguei de novo. 15 tapinhas no bumbum, entendeu? Lá. Entendeu? Puxão de cabelo. Pegou a visão? Não, é isso aí. Armamento, entendeu? Se manipular, se posicionar e meter bala. Foi pra dar merda. Entendeu? Tá pegando a visão? Vem pra cá. Porra, vem pra cá, eu vou arrujadão, filho. Aqui é tiro, tiro por cá de bomba. Qual parte tu não entendeu ainda? First blood. Ai, caralho, danão. Pera aí, tu, vem, vem comigo. Tem que cair perto, mano. Como é que tu corre assim da trocação, mano? Deitei um, cadê tu? Deitei um, mano. Deitei dois, mano. Tu não pode correr assim não, mano. Pegou a visão? Deitei dois, mano. Tá me escutando, Marcelo? Tô. É, tô, mas... Vem, mano. Não pode jogar com medo assim não, mano. Não tem nem bomba, nem porra nenhuma. Tem uma arma. Deitei três, mano. Deitei três, mano. Não, aí tu tá dando mole, ô Marcelo. Pode jogar com esse medo não, Marcelo. The revived flight will arrive in 1 minute. Vai, Marcelo. Calma, calma, Cirilo. Calma, tem quanto, Cirilo? Só um, só. Só um? Só um. Só tem um aí. Só um, só. Só ele lá, passa um. Tem quatro, o outro correu. Já correu, já. Sextou. Uau! Estão chegando no carro aí, ó. Só o gritinho, ó. Só o gritinho aí, quatro, ó. Olha o gritinho dele, tropa. Caralho, olha o gritinho do Kelvin, mano. Olha a ideia do cara, tropa. Hoje é sexta-feira, dia de torrar salário, de comer rapariga e fumar cigarro ao contrário. Ver se é muda, é mudar mesmo. Comer a abelha, comer, gastar tudo dinheiro com as putas no motel. Sextou. Uau! Alguém manda a foto do Kelvin aqui pra gente colocar na tela? Uau! Que isso, cara? Se revelou no final, tropa. Tá bêbado, eu falo. Esse queima ou não queima? Se você acha que ele queima, coloca queima. Se não acha que não queima, coloca não queima. Não tem lógica esse gritinho dele no final, mano. Não tem lógica, calma aí. Dinheiro com as putas no motel. Sextou. Uau! Que isso, mano? Uau! Eu não sabia que o Kelvin gostava dessa fruta não, tropa. Sextou. Uau! Ah, que isso, mano. Pô, Kelvin, moleque maneiro do grupo, dando mole. Uau! Que isso, cara. Isso aí queima, tropa. Olha lá, todo mundo falou. Que isso, cara. Esse queima, tropa. Caralho, pior que pegou feião, mano. Comigo, deitei um, precisa de ajuda. Comigo! Cadê o time?
Escaneia a boca aí logo. Tá. Eu estou vendo o cara aqui, moço. Porra, mas aí tu tem que vir, qual foi? Jogando com medo, Cirilo? Tem que jogar não, junto, não, meu mano. Pega tá ligado? Coisa aqui. Ah, tava pegando a placa? Já é. É o que eu falo, tá vendo? Tem que jogar junto, mano. Mas relaxa, vamos se reconstruir de novo. Fica aí dentro. Calma, eu vou te esperar tu voltar, calma. Vocês estão lendários já? 14 já. Segundos. Aí, o cara tá vindo aí pela tua esquerda aí, ó. Olha lá, só matar. Caralho, pinei tudo. Caralho, pinei tudo, chat. Tem outro. Não, agora eu vou morrer porque eu tô sem bagulho, sem plaqueta. Pinei tudo. Fala fora. Passa fora. Só que nem eu, meu Deus. Vou sair que eu tô sem plaqueta. É o seguinte, ô Cirilo. Calma que nós vamos pegar a tua tag, beleza? Não esquenta não. Cadê o Marcelo? Tem que cair mais perto, Marcelo. Porra, esse Marcelo... O meu passou longe pra caralho. É, mas tu não pode jogar com esse medo não, mano. O cara tá atrás de tu, moço. Não, aqui é tranquilidade, cara. Aqui é você saber localizar e depois você saber destruir, entendeu, ô Cirilo? Vou te explicar mais ou menos como é que tu vai fazer, ó. Calma, ó. O carro chegando aqui, tô ligado. Mas aí eles vão trocar tiro. Sim, mas aí a hora. Ó, eu sei, mas aí eles trocando tiro eu saio, entendeu? Ó, pega a visão. Ó, localizou. Mas aí cadê o outro lá pra ir aproveitando pra ir lá na tag? Por que o outro não vai lá na tag? O outro? Caralho, o número 4 tá com medo, tá coalhando cocô, tá cagando cocô em casa, ou tá dormindo no banheiro? É, porque enquanto a gente vai matando, o outro tem que fazer o quê? Entendeu? Não pode jogar com esse medo não, Marcelo. Vai na tag, Marcelo. Oh, sumiu com medo. Não, mano, vai pela esquerda, mano. Ele vai de bocão, olha lá. Ele vai retão no cara. Caralho, maluco. É doido. Boa, boy. Tem dois aqui. Tem dois. Matei todo mundo, cara. Mas tu não pode ir assim de bocão, entendeu? Não pode desse jeito. Não pode ir de bocão, pô, retão no cara, tá ligado? Então tu vai morrer, mano. Como é que tu vai de bocão, cara? Não pode ir desse jeito. Tem que salvar o cara lá agora. Será que dá tempo? Acho que não vai dar tempo. Porra. Uhum. Vai não. Será que dá, mano? Deu. Deu. Porra, que é terrorista Matrix, porra. Tem que respeitar, hein? Três papos. Agora eu vou dar três tapas no seu bumbum, ô Cirilo. É Cirilo teu nome, né? É, depois desse salvamento, merece três tapões no bumbum. Fala tu, maluco? É doido. Depois de um salvamento desse, derrubando um... Porra, tu acha que tu não merece três tapões no bumbum, não? Porra, não tem como. Tem que dar, é isso aí. Ué, como é que eu não vou dar três tapas no bumbum? Depois dessa salvada... Depois dessa matança, depois dessa vingança. Porra. Botar o time em jogo. No mínimo é três tapões no bumbum e olha lá. É o que eu tô falando. Se eu não der cinco tapas, entendeu? Às vezes três é até pouco depois desse salvamento aqui, entendeu? Se roncar, eu dou cinco, logo no bumbum. Ah, eu, hein? Maluco. Calma pra nós é gracinha, ô Cirilo. É, pô. Mas era amizade, cara. Tu acha que eu vou dar três tapões na tua bunda forte? Não, pô. Vou dar devagarinho, entendeu? Pic, pic, pic. Entendeu? Ah, esse negócio aí não fala comigo, não, viu? Porra, tá maluco? Como é que eu vou dar três tapões fortão você que tá jogando comigo? Não, vou dar três tapas devagarinho. Maluco? Ah, pensando o quê? Maluco? Cai aí, que eu vou pegar. É, cai aqui. Tá cheio de loot aqui. Pode ficar tranquilo. Tem drop ali, ô Marcelo. Pega o drop. Três tapas no cu na broderagem, tropa. E cadê o Kelvin que queima? O Kelvin tá queimando essa hora, hein? Bora, Elon. Bora, Rai.
Que isso, cara? Tu passa super bonde no dedo pra jogar? Qual é? Que isso, cara? Cara, tu acha que tem maluco, mas tem mais maluco que isso, cara. O cara passa... Mano, o cara passa super bonde pra jogar. Que isso, cara? Caralho, isso aqui é doido! Aí eu comigo aí, viu? Que isso? Aí, aonde, mano? Aqui, pega o teu cara aí, ó. Tô vendo. Mano, o cara passa super bonde pra jogar, mano. Que isso, chat. The airdrop is coming. Tem um, detei dois, acabou. Entendeu? É assim que funciona o... Assim que funciona o Marcelo. Pegou a visão? Partiu. Leva aqui o carro aqui, alguém, bora. Não é não, tropa? Depois de um salvamento desse, no mínimo três tapões no popô. Três tapinhas no popô. Só aleatório doido. Ô Cirilo, estão perguntando, hein, Cirilo? Meu primo tá aqui do lado. Ele perguntou assim: pergunta pro Cirilo aonde está a Maria Joaquina. Que é isso? Por que ele falou isso? Maria Joaquina, que doideira é essa, primo? Não, eu tô jogando nos aleatórios. Eu encontrei uns amigos aqui maneiro. Tal de Marcelo e tal de Cirilo. Bora, Cirilo. Bora, tropa. A gente também não pode ficar mocado muito no mesmo lugar, não, entendeu? Senão a gente, porra... Leva o carro, Marcelo. Porra, Marcelo, larga essa arma, Marcelo. Essa arma aí tu vai matar, nossa arma é muito ruim, mané. Calma, cara. Como é que tu tá usando a habilidade aqui, cara? Sem ninguém. Qual é, cara? Tá maluco? O Marcelo é doido, Cirilo. Tu viu isso, Cirilo? Ô, Cirilo, o Marcelo... Marca aí pra você ficar aí. Vai nesse drop aqui, ô Cirilo. Ai, caralho. Deixa eu pegar uma 12 aqui, tropa. Caralho. Ele é doido, chat. Ele jogou o bagulho ali. Aí, acelera! Aí tu me matou. Porra, agora tu quase me prejudicou. Caralho. Porra, mano. Deitei. Não, deitei, mas tu não pode parar o carro assim não, mano. Tá doido? Qual foi da parada? Tu quer matar o time? Tu quer matar todo mundo? Não entendi a tua agora. Na minha cabeça eu tô achando que tu tá querendo matar o time. Tipo assim, vamos morrer, tá ligado? Essa foi a tua intenção agora. Se tu for inimigo, mano. Porra, caralho. Se tu for inimigo, tu fala. Valeu, mano. Que eu já quito aqui. Tá doido, é. Valeu, ô Cirilo. Tu foi inimigo, mano. Eu já quito, mano. Tá maluco? Parou no meio do carro. Eu vou e mata aqui a gente. Entendeu? Finaliza ele aí, ô. Ai, cara, tô gastando a onda aqui nos caras, rapaziada. Gastando a onda da risada. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Entrando na mente dos caras. Qual que tu quer? Pesada? Toma aqui, pega aqui. Aqui, ó. Aí, ó, pega aí. Ó, chegou o carro, presta atenção. Pode chegar o carro, pode olhar. Pega. Tem um. Detei dois. Detei três. Cadê o time? Vai matando. Tem mais. Fala pra tu, os caras não devem estar entendendo nada, tropa.
Os aleatórios, às vezes, eles devem jogar, tipo, zoadão, tá ligado? Ninguém passa cal. Do nada, os caras tão vivos até agora. Agora são 10 tapinhas. Ó, é o seguinte agora, ô Cirilo. Tá me escutando, Cirilo? Hein, Cirilo? Antes é... Hein, Cirilo? Pega a visão. Antes era 3 tapinhas no bumbum, certo? Agora que nós tá até agora, até o final... Agora é 10 tapinhas no bumbum. Vira rápido, tem que ser rápido. Virou, tomou. Vem cá. Calma aí. Para aí. Para aí, ô Cirilo. Calma aí, mano. Para aqui, ô Cirilo. Calma, Cirilo. Calma aí, vem. Não, aqui dentro, Cirilo. Rápido. Vira ali, descosta pra mim. Vira descosta. Calma aí, Cirilo. Ô Cirilo. Ué, Marcelo. Passa cal pra ele aí, mano. Pega a visão, mano. Não matei ninguém, aquele velho. Salvamento lá, não matei ninguém, é o Marcelo. Ó, vingança. Agora é 15 tapas no bumbum, valeu, Cirilo? Tá maluco? Te vinguei ainda? Né? Mano, eu te vinguei, mano, tá doido? Qual foi? Não é não, Marcelo? É vingança. Oi? Tu tá entendendo, ô Cirilo? Pega a visão. Aquela hora lá era 3 tapas, não era? Não era 3 tapas que tu falou que era? Rapaz, essa região de vocês aí, o negócio é diferente, né? Não, mano, é porque tu não tá entendendo. Tipo assim, não era maldade. Tipo assim, eu não gosto dessa parada, entendeu? É porque, tipo assim, ó, salvamento. 3 tapinhas no bumbum. Aí depois te salvei de novo. 5 tapinhas no bumbum. Aí, tipo assim... Tipo assim, eu te trouxe agora aqui até o final da partida, 10 tapinhas no bumbum. Agora eu te vinguei de novo, 15 tapinhas no bumbum, entendeu? É o que eu tô falando pra você, mas tipo assim, Cirilo, não é na maldade, eu não vou fazer isso contigo porque, pô, eu gosto dessa fruta. Não, pô, é tipo um bagulho na broderagem, entendeu? Provisão? Entendeu, Cirilo? Mas a gente é amigo, mano, entendeu? Não vou, porra, vou querer fazer isso contigo e vou... E vou te chamar de nada, tá ligado? É um bagulho que, tipo, na broderagem mesmo que rola aqui, entendeu? Legalzão? Mas se tu não quiser também aceitar, mano, eu peço até desculpa, tá ligado? Foi mal aí. É, mas aí o Marcelo tá jogando com medo, mano. Pode jogar com medo. Ganhamos. Valeu, rapaziada. Vem cá, rapaziada. Deixa eu falar uma parada pra vocês. Cirilo, cola aqui no YouTube aqui, mano. Me dá uma força aqui. Eu tô em live aqui. Não tem como você me ajudar, não? É só colar aí. Posso falar o nome? Anota o nome aí, então. Anota aí. Fala. Bodão YT. Bodão YT. Valeu? Anota aí. Bodão YT. Isso.